Está fazendo um lindo dia de agosto. A praia está cheia de um vento bom, de uma liberdade. Porque em meio a todo caos, a natureza consegue refletir sobre mim uma paz divina, que me entrelaça nos braços da esperança e me acolhe com um sorriso genuíno. Como se por um momento ela dissesse para mim: o mar está calmo e a sua esperança e alegria se renova a cada nascer do sol. Não se preocupe. Algo está sempre por acontecer de bom em sua vida. E é claro, eu, sem pestanejar, retribuo com tamanho sorriso e com um olhar de graciosidade e agradecimento por cada imprevisto que me fascina. Não, não, não. Vai, vai, vai. Você não vai.